Bem-vindo ao programa Jesus Está Voltando. Tem uma notícia agora espetacular. Começou a ser veiculada agora no dia 4 de dezembro, mas o fato aconteceu já no final do mês de novembro, pelo menos começou a ser divulgado no Facebook lá em Israel, de alguém lá, no dia 29. Essa matéria eu estou pegando-a do Breaking Israel News, Breaking Israel News, e diz o seguinte: que um pilar bíblico de nuvem protege Israel do ISIS sobre as colinas de Golã. Essa nuvem, ela encobriu toda a região da Síria, da fronteira com Israel, e impediu que os bandidos do ISIS atacassem Israel. Escute aqui a matéria e depois eu filmei aqui do filme que está no Breaking Israel News, para você ver como foi algo divino essa nuvem. Não se tem explicação, eu vou ler aqui a matéria. O vídeo postado na terça-feira, 29 de novembro, pelo Israel News Online, mostra o que aparece ser um enorme pilar de nuvem, poeira e chuva, pairando sobre a perigosa fronteira entre Israel e Síria. Na mesma área onde os bandidos do ISIS fizeram um ataque às forças de defesa de Israel, que é o IDF, a IDF, 4 dias antes, ou seja, dentro do mês de novembro. O mais incrível e misterioso da nuvem é que ela parou precisamente na fronteira, sem entrar em Israel, nas colinas de Golã, parecendo somente atingir a Síria e não prejudicar Israel de maneira alguma. Então, o que está sendo noticiado de inédito é que esse pilar de nuvem, ele ficou parado na fronteira da Síria com Israel. Você vai ver na filmagem os soldados, os próprios soldados de defesa de Israel, IDF Forces, eles filmando e fotografando, porque eles ficaram sem acreditar no que estava acontecendo. A nuvem parada lá na fronteira, impedindo os bandidos de atacarem lá as colinas de Golã, e eles ficaram assim atônitos, filmando. É a matéria que diz ainda assim: essa estranha tempestade que apareceu com poeira, nuvem e chuva, não adentrou a fronteira, quer dizer, a cerca de fronteira, fronteiriça, dentro de Israel. É como se estabilizasse uma barreira entre o ISIS, os bandidos lá, e Israel. E esse material foi postado em um Facebook por lá. Você vai ver no vídeo soldados, dezenas de soldados filmando e fotografando. Esse fenômeno está considerado um fenômeno bizarro. Eles filmaram com o telefone, tanto que aparece os dedos, ele lá filmando, e está sendo notícia mundial aqui no Breaking Israel News. Está saindo hoje, dia 4 de dezembro, mas esse fato aconteceu, como foi noticiado, no dia 29 de novembro, uma terça-feira. E aí é uma prova de que o que aconteceu lá no Antigo Testamento, quando o povo de Israel estava no deserto, à noite havia o quê? Uma coluna de fogo, e de dia uma nuvem pairava para que eles não morressem queimados, não sentissem calor. O que muitos podem dizer que isso é ficção, é mentira, mas alguém tem que tentar provar o que foi que aconteceu aqui, porque o vento não adentrou para o lado de Israel, ficou parada, a nuvem parada lá na fronteira. Então, essa matéria eu ainda não vi circular no Brasil, mesmo porque não tem interesse da mídia brasileira de estar colocando algo bíblico nos seus noticiários. Mas, e também poucos jornais internacionais falaram isso aqui e nem vão querer falar. Mas o Breaking Israel News, lá de Israel, ele colocou exatamente esta matéria e eu estou passando para vocês, porque a finalidade do programa Jesus Está Voltando é mostrar o que está acontecendo no planeta e que não vai sair aqui no Brasil e que poucos vão notar. É mais uma prova de que Deus
tem controle do mundo e de Israel. E todos que se levantarem contra Israel vão cair. Brigam porque são teimosos. Mas aqui, um fenômeno que está sendo considerado manchete, está causando espanto. Uma nuvem cobriu a fronteira entre a Síria e Israel, onde os bandidos do ISIS estavam tentando atacar Israel nas colinas de Golã. Então, confira aí agora o vídeo, eu filmei aqui do computador, e você vai ver como foi fantástica essa nuvem, esse pilar, como está sendo pilar bíblico de nuvem, protege Israel do ISIS sobre as colinas de Golã. Que Deus te abençoe poderosamente e fique ligado no programa Jesus está voltando.